Bom dia. Bom dia, Gustavo. Tudo bem? Bom dia, tio. Beleza, né? Hein, você entendeu a aceleração? Tia, eu perguntei lá no, mas você respondeu, tio? Respondi lá. Ah, vou olhar, obrigado. Tá, mas aqui, ó, enquanto os meninos chegam aí. É, eu acho que na questão número 5 que perguntou. Essa que tinha a esferazinha aqui, né? Você precisava achar a força resultante, que no caso aqui, quando elas estão em sentidos opostos, elas subtraem, né? E mesmo sentido, elas somam. Você acharia essa força resultante. Depois disso, ainda pediria para você considerar a aceleração gravitacional, que é um valor fixo, ok? A aceleração aqui, ela, nós vamos ver na aula de hoje, a gente arredonda para 10 metros por segundo ao quadrado. Então, a gente já usa esse valor fixo. Quer dizer, é o tanto de aceleração que a Terra atrai os objetos que possuem massa, ok? Então, esse valor a gente usa para calcular utilizando aquela fórmula que tem lá na segunda lei de Newton, ok? Meio que a gente substitui apenas ali na forma e faz um cálculo básico de matemática. Aí eu expliquei lá no site para você, tá bom? Bom dia, Qualquer tio Bruno. coisa, pode perguntar. Bom dia, tudo bem, Ô, Danilo? professor, Oi? Fala, Felipe. eu fiz essa questão do jeito que a minha irmã, ela sabia fazer mais ou menos, que ela já tinha estudado isso, eu fiz da forma dela, que é tipo, força resultante 1 e força resultante 2. A gente subtrai a força resultante 2 da força resultante 1, aí fica 5 N. 5 newtons igual a 5 quilogramas vezes a aceleração. Aí eu fiz aquele processo que você falou, de passar a aceleração e fazer a conta. Aí o meu deu aceleração igual a 1. Isso, aí, neste caso, que é o que a gente estuda um pouquinho mais à frente, quando você estudar a equação lá em matemática, você separa letras de número. Então, se a aceleração é o que você quer saber, você coloca x para ele lá, ou número qualquer, separa essa letra e ele está multiplicando por 5, 5, então vai passar dividindo. Então, fica 5 dividido por 5 lá que vai dar 1. Então, é isso aí. Bom Tranquilo? dia, tio Bruno. Bom dia, Duda. Bom dia, meninos que foram chegando aí depois. Oi, tio, eu também tive dificuldade nessa questão. Entendi muito bem, não. Ana Luísa? Sim, eu mesmo. Ah, beleza. O Gustavo até me colocou uma mensagem lá no site também. Então, Eu vi. essa questão aí, eu até respondi lá, eu tentei descrever um pouquinho melhor de como que é. Vocês podem ver que é só uma questão com esse modelo, né, que caiu. Na verdade, ali o que que ele queria perguntar era a força resultante. E a força resultante é muito simples, né? Se elas forem para sentidos contrários, um para a esquerda, outro para a direita, você subtrai. Então você faz uma menos a outra. Mas se eles forem para o mesmo sentido, aí elas vão somar, melhor, no mesmo sentido elas vão somar, ok? Aí depois considera a aceleração, que no caso era só jogar na fórmula. Qualquer coisa, depois a gente faz mais exercício, eu tento fazer uma videoaulinha só sobre isso, tá bom? O tio Bruno, qual página? Pessoal, página. Deixa eu só confirmar aqui, Danilo. Página Ai, meu Deus. 15. Bom dia, tio. Bom dia. Página 15 do livro novo, tá? Do livro 3, capítulo 5. Força normal, professor? Força normal, isso aí. Pessoal, muitos foram chegando depois, né? Então não deu tempo de eu fazer a chamada aqui, porque eu estava explicando aos meninos uma dúvida da questão anterior. E depois eu vou ter que dar o print, então ninguém saia antes não, hein? Para me fazer a chamada de vocês. Vai dar agora já às 10h40 e nós vamos iniciar a videoaula, a aula de hoje, melhor dizendo. Tem uma videoaula que eu disponibilizei ontem à noite sobre o conceito inicial lá de principais forças e a força peso. Já tem uma videoaula nova lá para vocês assistirem, hein? Sobre força peso. Deixa eu projetar aqui já a imagem para a gente.
Isso. Pessoal que foi chegando aí depois, bom dia a todos, né? Nós vamos iniciar a aula hoje sobre um segundo tipo de força, considerando que a gente já tem uma videoaula de ontem, que foi o primeiro tipo de força. Mas se a gente olha aqui, meninos... Você não deu tempo de assistir. Eu vou assistir hoje. Ah, ótimo, Ana. Tá tranquilo. Ela, assim, para entender a força normal, depende da força-peso, mas a força-peso é bem tranquila. Eu vou até comentar rapidamente aqui para a gente não ficar perdido. Aí, quem tiver com o microfone ligado aí, desliga, por gentileza. Se depois surgirem algumas dúvidas, vocês podem ir perguntando quando eu Bom dia, oportunizar. tio. Bom dia. Olha só, pessoal, na página 13, fala sobre as principais forças. Nós vimos o conceito inicial de força lá no início deste capítulo. Então, a gente conceituou força, vimos que é aquilo que pode causar deformação em corpos, né? Ou até mesmo mudar aquela situação de um movimento retilíneo uniforme, alterar essa situação. Isso aí é a força. Só que existem várias, inúmeras forças que atuam sobre os corpos, e isso em diversas situações do nosso dia. Tem os tipos diferentes de forças, né? Atuando no nosso cotidiano. E com base nas leis de Newton, a gente consegue compreender a origem dessas forças e quais as principais implicações dela sobre os corpos. Lembrando que tem a primeira lei de Newton, a da inércia, né? A segunda lei de Newton, a da proporcionalidade, e a terceira lei de Newton, a ação e reação. Aí nós temos aqui alguns exemplos, né, de força. Tem isso tudo na videoaula que está lá no site. Tem os tipos diferentes. E a força peso é a força que nós estudamos então. Ela é uma força também chamada de força gravitacional, que é aquela força entre corpos que possuem massa, onde que eles se atraem. No caso, basicamente, isso aqui acontece com corpos que possuem muita massa e é possível a gente perceber, no caso dos planetas. Isaac Newton fez a descoberta que, e por isso que o nome aqui é dado em newtons, as unidades de medida, porque foi ele quem se intrigou e descobriu acerca da atração gravitacional. Vocês já ouviram falar com certeza dele estando lá embaixo de um pé de uma macieira, e quando a maçã cai, ele observa e questiona o porquê daquela queda, da queda dos corpos. E descobrem a partir daí a questão da atração gravitacional. Então, os corpos que possuem muita massa, como o nosso planeta, tendem a atrair para o centro dele todo o objeto. Então, tudo que você joga para cima, aquilo cai em direção ao solo. Ou até mesmo. As frutas, vamos pensar nas frutas, que elas já estão num lugar superior. Em determinado momento, quando elas se soltam, desprendem, elas caem em relação ao solo. E esse tipo de queda é explicado justamente porque a nossa Terra, o nosso planeta, atrai para o seu centro, por meio da atração Bom dia. gravitacional, bom dia, objetos que possuem massa, tranquilo? Isso se chama força-peso ou força gravitacional, que é o que está aqui. A gente vê uma representação de pessoas recebendo essa força de atração para o centro da Terra. E tem as setinhas aqui, tranquilo? Então, a gente está aqui dessa forma, a gente consegue ficar sobre a superfície por causa da atuação dessa força peso, que nos puxa para o centro da Terra, tranquilo? Eu não Vocês entendo, podem... porque tem gente que acha que a Terra é plana. Mano, qual é o sentido? Qual é o sentido? É porque assim, ó, é porque bem assim, Bom ó. dia, tio Bruno. Bom dia, Pô, César. tem qual Deixa eu falar aqui, página? ó. Agora não. Deixa Olha eu só. falar, professor. Depois. Olha só, Ah, Gustavo. Os terraplanistas são, assim, tem muitos conceitos, teorias que eles tentam lá sustentar, né? Mas a gente tem muitas evidências, como o formato geoide da Terra, a forma em que a gente vê os eclipses, por exemplo, que tem naquele formato. Então, assim. Tem várias situações, né? Isso daí é um outro. Depois, no finalzinho, o César vai explicar, porque o César é um quase terraplanista. Hein? Vejam bem. Aqui, pessoal, só para conceituar a força-peso, aí nós temos a fórmula, meninos que estavam com dúvida, a fórmula aqui para força gravitacional e força-peso é a mesma daquela segunda lei de Newton que a gente utilizou lá. E a gente vai ver que ela se repete aqui nos tipos de força. Porque lá, naquela atividade até mesmo, a gente usou força resultante. Força resultante é aquela força que surge a partir da interação de outras forças. Neste caso aqui, a gente está falando de força peso.
Então, nós vamos alterar força resultante por força peso. Isso vai ser representado por FP, força peso, que é igual a massa. Massa é a quantidade de matéria que um corpo possui. Quando eu falo de massa, eu não estou falando de peso. Quando vocês vão numa farmácia e sobem numa balança, vocês vão fazer o quê? Hein? Eu peso. Vocês vão se pesar? É a massa. Ah, vocês não vão se pesar. Vocês vão aferir a massa corporal, porque peso é outra coisa. Peso é isso que nós estudamos ontem na videoaula que vocês vão verificar lá. Peso tem a ver, tem que levar em consideração a força gravitacional. Então, para você saber qual é o seu peso mesmo dentro da física, você tem que fazer um cálculo multiplicando pela aceleração gravitacional. Então, se você pesa, que é a sua massa corporal é 50 quilos, o seu peso vai ser 500 newtons, porque você vai multiplicar isso por 10, que é 10 metros por segundo ao quadrado da aceleração. Vocês vão entender isso melhor na videoaula lá. Só para questão de conceito. Isso é muito importante para vocês saberem essa diferença, porque massa e peso não é a mesma coisa, tá ok? Aí, pessoal, agora a aula de hoje, que é a força normal. Força normal é um outro tipo de força. Considerando a força peso que nós acabamos de mencionar aqui, que tudo aquilo que possui massa é atraído por outro objeto que tem massa, no nosso caso a Terra atrai, né, os outros corpos que possuem massa, nós temos essa força que é uma força vertical, né? E no sentido para baixo. Ok. No entanto, pessoal, mesmo tendo essa força para baixo, os objetos, por vezes, eles não caem. Por exemplo, se você deixa algo sobre uma mesa, ele fica ali, mas mesmo tendo essa atração gravitacional, ele não cai. Por que que ele não cai? Ele não cai justamente porque tem a ação de outra força paralela a essa força aí, que é a força peso. Essa força que age também sobre os corpos, que é uma força de compressão, os corpos fazem uma compressão sobre a superfície, é aquilo que a gente chama de força normal, ok? É uma força de compressão que faz com que o objeto fique sobre a superfície, apesar de estar atuando sobre ele a força peso, que puxa para o centro da Terra. Se você está sentado aí agora numa cadeira, mesmo que a Terra está te puxando para o centro dela, por que que você não cai dessa cadeira? Justamente porque existe uma força normal que faz com que o seu corpo faça uma compressão sobre essa superfície aí e vocês fiquem num estado perpendicular, ok? Formando um ângulo de 90 graus que vai fazer professor... com que você fique sobre essa superfície. Fala, Júlio César. É tipo um ímã, como se fosse um ímã, então? Então, César, quando a gente fala de ímã, a gente já fala de outra coisa que é o magnetismo. Mas se você pensar na questão do ímã, você consegue justamente entender essa parte da atração, beleza? Só que ímã é magnetismo. É uma outra questão ainda, tá? Ah, mas é só uma suposição. Não, mas a sua análise aí foi bem válida, a sua analogia. Quem ia falar? Cavati? Mas o magnetismo também tem um pouco a ver com a gravidade da Terra. Por exemplo, as bússolas. É por causa da atração da Terra. Alguma coisa envolvendo com a... Aí com são os polos magnéticos. É isso, tio. Isso. Igual... Perfeito, Cavati. A nossa Terra, o nosso planeta, ela também possui os seus polos magnéticos. A construção da bússola, que é aquilo que o César falou, a gente só tem que ter cuidado aqui para não fazer as confusões. Mas está associado no sentido que... A Terra possui os seus polos norte e sul magnético e existem também os polos geográficos norte e sul. E eles também têm essa interação magnética. É o conteúdo do oitavo ano, ok? Vocês vão estar estudando um pouco melhor sobre isso. Mas perfeito, Cavati. Tem sim essa atração também por meio de magnetismo, tá bom? Meninos, essa força normal, então, é a força que faz com que os objetos fiquem, né? Perpendiculares a uma superfície. Aí nós temos o conceito da força normal. Lê para mim esse quadrinho com fundo rosa aí. Eu posso, tio? Pode. A força normal é uma força de contato que, em geral, atua entre corpos sólidos. Essa força é simbolizada por Fn, nessa unidade, no S é o Newton
que é o N. O N, perfeito. Quem leu? Danilo? Eu, Danilo. Ótimo, Danilo, brigadão. Só para ver as participações de vocês aí para os maisinhos. Olha só, a força normal, então, igual o Danilo leu aqui, pessoal, é uma força de contato. As superfícies, elas têm que se encostar e vai haver este contato para que elas fiquem ali naquele posicionamento. E normalmente ela vai atuar entre corpos sólidos, neste estado físico. Quando eu falo sólido, eu acho que é tranquilo para todo mundo aqui, né? Sétimo ano que vocês já estudaram os estados físicos da matéria, certo? E essa força, ela é simbolizada por Fn. Como são vários tipos de força, o que vai mudar é essa letrazinha aqui embaixo. Mas tudo vai ser F, força, igual força peso é o P, força normal é o N, e assim vai variando, ok? E a unidade de medida não muda para todas as forças. No Sistema Internacional de Medidas é o N maiúsculo, que é Newton. Quando eu falo de unidade de medida, é aquilo que serve para dar medição a uma grandeza física. Por exemplo, quando eu pergunto para vocês, qual é a sua massa corporal? Se eu perguntasse para vocês qual é o seu peso, vocês me falariam assim, ah, professor, eu peso 50 quilogramas, ou kg, ou quilos. Eu peso 60 quilos. Mas kg, quilogramas, é uma unidade de medida para massa e não para peso. Aí se vocês me falarem, ah, professor, eu peso 500 newtons, agora você está me falando de uma unidade medida para peso. A gente tem que ter cuidado para não errar. Não sei se em matemática vocês já começaram a estudar essas coisas, mas as unidades de medidas, elas são várias. Quando você vai comprar um leite, mesmo aquelas caixinhas, você compra considerando a unidade medida para volume, que é dada em litros, ok? Mas pode ser mililitros, e aí vai, tem as variações também. Se você vai comprar uma sacola de arroz, ela é dada em quilos, ok? Que é uma já para massa, né? Então tem essas variações que é importante vocês saberem. Pessoal, a força normal ela é observada em várias situações do nosso dia a dia. Como eu disse para vocês aí, se você ficar sentado sobre essa cadeira ou se uma pessoa está sentada sobre um balanço, igual é o exemplo que está aí no livro, ela não cai justamente pela ação dessa força normal que atua também junto com a força peso. Porque se fosse somente pela força peso, essa pessoa ia cair pela atração que há. Mas a força normal faz com que haja uma estabilidade entre essas forças, ok? E a pessoa, ela recebe, então, uma força Bom normal. Bom dia! Bom dia. Quem chegou? Gabriel. Beleza, Gabriel. Essa força normal, pessoal, ela impede, então, com que a pessoa continue a acelerar. Ou seja, quando fala essa aceleração para baixo, é cair. E a aceleração é o conceito justamente para mudança de velocidade. Então, se a pessoa está em uma certa velocidade constante, se ela muda essa velocidade para aumentar, está a gente está falando de aceleração. Professor. Página 15 do livro, livro 3, tá? Capítulo 5, página 15. Beleza, pessoal? Outro exemplo que está aí no livro de vocês. Ó. Se você encosta numa parede, você vai continuar em pé, encostado naquela parede, por causa da atuação dessa força considerada força normal. Essa palavra normal, ela é sinônimo de perpendicular. Perpendicular, que você já deve ter ouvido falar ou estudado na matemática, é quando linhas retas, elas vão se cruzar e vão formar um ângulo de 90 graus, perpendicular. Então, elas vão fazer essa parceria. Para a gente compreender isso até melhor, tem o exemplo do livro. Não sei se vocês têm algum objeto aí que possa simbolizar, mas se você tiver com esse livro, a gente não consegue por causa da superfície dele. Mas se você tiver um livro com mais folhas, um pouco mais espesso, você consegue posicionar esse livro igual está aí no exemplo no livro de vocês, sobre a mesa, ele em pezinho aí. Esse livro, ele fica em pé por quê? Igual eu coloco uma caneta aqui, ela fica em pé, mas não quer ficar em pé agora. Ela fica em pé justamente por causa... Consegue ver? Não, né? A câmera. Não. Conseguiu ver? Que eu não tô vendo é nada. Ainda não. Consegui, tio. Consegui deixar meu livro em pé. Ah, não. Caiu agora. O tio travou. Tio? Perdeu o sinal? Ficou tudo preto. I was... We're waiting. Tio?
Iron Hand Breathing. Da caneta sobre a superfície. Pessoa, você tá, tá bugada. É tá internet dele, eu acho. O que você falou até agora, ninguém escutou nada. E eu vou dar aula agora. Gente, é a internet dele. Ele nem tá ouvindo a gente falando. Realmente. Ele deve ser falando. Bota sua caneta em pé. Quem sabe? Aí eu já ganho por ponto. O Felipe. Felipe. Deve ter bugado alguma coisa. Gente, calma. Acho que ele saiu da sala. Ih, Calizane tá na sala? Aí. Ele não tá na sala, não. Bugou o Wi-Fi dele, ele velho. Ele acabou de entrar. Ele acabou de entrar, animal. Estão me ouvindo? Agora eu tô. Agora sim. Ah, atenção aí. Eu não sei, o troço saiu aqui. Olha só. Então, se você coloca uma caneta, assim igual eu tô vendo aqui, eu acho que Marina colocou o posicionamento da caneta nessa vertical aqui, ou o livro lá no Gustavo Cavati, acontece justamente por causa disso. Tem uma força normal atuando ali sobre, ok? Pessoal, para a gente continuar aí, que nós temos uma outra força, lê para mim rapidamente aí este último parágrafo da página 15. Qual? Ó, na página 15, o textinho que está sobre o desenho do livro. Esse dá uma confusão ali? Confusão? Isso, Maísa, pode ler. Tá. Uma confusão comum é pensar que a força normal é a força peso, compõe um par ação e reação. Por isso é preciso analisar mais detalhadamente essa situação, o que pode ser feito imaginando um livro apoiado sobre uma mesa. A força peso do livro existe porque a Terra o atrai, e a reação a essa força é que o livro também atrai a Terra. Contudo, em decorrência do seu peso, o livro pressiona a mesa, ou seja, exerce uma força normal para baixo sobre a mesa. Por reação a essa força normal, a mesa exerce outra força normal para cima sobre o livro. Beleza. Pessoal, apesar de haverem forças... Obrigadão, Maísa. Forças atuando nos sentidos contrários, igual vocês olham para a imagem que tem aí do livro, vocês veem uma setinha vermelha para cima e duas setinhas vermelhas para baixo e a Terra ainda com uma setinha para cima. A Terra e uma dessas setinhas para baixo está representando a força peso, né? Que a Terra está atraindo o livro para ela. Só que outra setinha para baixo mostra que o livro está fazendo uma compressão sobre a mesa. E já sobre o livro tem uma setinha para cima, mostra que a mesa faz uma força no sentido contrário. E aí já é outro tipo de força, que é a força normal. Então, a união da força peso com a força normal faz com que esse livro fique nesse posicionamento aí e não caia. Tranquilo? Só que a gente só não pode confundir essa força normal com a terceira lei de Newton, ação e reação. Não que é aquela... Eu já tava aquela parada que tava tentando deixar... Hein, Gabriel? Não consegui entender. Acabou tudo. A pessoa tentando fazer deixar a vassoura em pé. Ah, muito bem, Gabriel. Que o pessoal tava... Só um instante mesmo. O pessoal tava, assim, foi no início do ano, correndo vídeo aí, eles falando sobre a questão lunar, alguma coisa aí sobre os astros. Mas nada a ver, aquilo ali são ação de forças. Tá aí um experimento que eu aguardei o vídeo, daqui a pouco a gente comenta sobre o vídeo, que fica como opção. Olha só, para a gente concluir essa parte aqui. Então, pessoal, só não vamos confundir, eu acho que o Felipe estava comentando aí, foi ao mesmo tempo, eu também não entendi. É, talvez... eu já estou associando essa força, ação-reação, com essa força normal. Isso. Não parece? Parece muito essa questão. Bruno. Mas Bruno. Não há, só um instante, não há essa questão da força, a ação e reação que é previsto na lei de Newton, na terceira, ok? São forças distintas aqui que se equilibram, força peso e força normal. Fala, Gabriel. Aqui, aí, ó. Ah, muito bem. Daqui a pouco você traz a explicação para isso daí com base na lei que a gente está estudando, hein? Uhum. Olha só, pessoal. Agora, vimos a força normal. De novo, tio, travou? Meu Deus do céu. Esse troço fica travando toda hora, mano. E aí, César? E aí, seu Gugu? Bota aí, tenta fazer essa parada aí também. Oh, meu Deus. Arroz. Ô, Uga. Faz arroz.
Uga. Nós vamos Fala. Ver. Aí, tio, você tá todo Sim, travado. Você tá travando. Ninguém entendeu nada. Essa internet ruim. Fala, Sérgio. É a internet. É a internet dele. Eu acho que ele tá num lugar muito... Não é nada não. Meu perdão. Ô, Juliana... O que tu quer de mim? Já falei que eu passo o rodo e não cai em qualquer parte. Pessoal, você tá travadão. Aí, Não, ele ia sair da sala, né? Olha só, eu não sei o que tá acontecendo aqui, porque o sinal ele continua o mesmo. É o aplicativo, só que tá alguma coisa. Depois eu vou verificar. Prestem atenção pra gente terminar aqui. A questão da força de atrito, esse pessoal, negócio tem é uma força... A força de atrito... Ela é uma força que também atua sobre os corpos, né? E que é bem do nosso cotidiano aí a gente compreender os exemplos dessa força. É bem, bem fácil, a gente consegue ver muita coisa. Lê para mim aí, ô Júlio César, o primeiro parágrafo aí. Não tem Júlio César aqui não, professor. Vamos, César. Primeiro parágrafo. Vai logo, César. Eu tenho que pegar meu livro. Página 15 ainda? Ih, não, 16. Ô, professor, não sei onde é que tá meu livro não. Ele sumiu, velho. Então lê, Duda. Porque os caras falaram que era livro 3, eu não tenho livro 3. Foi Gabriel, tio, que pediu. Ah, tá, pode ler. Ô, professor, okay, só tem o livro 4 aqui. Não, tá tudo bom, bem. Sim. Lê pra mim o... quem pediu, Gabriel... Não, pode deixar outro. Posso ler, professor? Pode sim, Felipe. É a força de atrito, né? Isso. É, a força de atrito é uma força de contato que resiste a um movimento impulsionado por determinada força. E está presente em muitas situações cotidianas. Devido ao atrito, é possível andar a pé ou de bicicleta. Segurar objetos sem que escorreguem e frear um automóvel. O atrito é, em grande parte, uma das forças responsáveis pela aderência de um objeto sólido a uma superfície, permitindo que ele permaneça em equilíbrio. Se a força de atrito é a única força resultante que atua sobre o corpo, ela faz com que o corpo freie até parar. Então, justamente, brigadão, Felipe. A força de atrito é aquilo que possibilita, por exemplo, nós andarmos de bicicleta, andarmos a pé, é porque ela faz com que haja uma aderência entre as superfícies. Essa força, ela atua de diferente maneira em superfícies diferentes, mas ela faz com que haja essas situações cotidianas. Então, se você consegue andar sobre uma superfície, é porque há uma força atuando ali, que é a força de atrito. Ela permite que haja uma aderência e impede com que você escorregue. Existem situações em que nós perdemos o atrito com uma superfície, que aí é quando nós vamos escorregar e cair, por exemplo, se a gente pensar nos seres humanos. Então, se você está pisando sobre um chão, você está andando sobre aquele chão normal, e se você está de chinelo ou não, independente, pode ser que você ande ali tranquilamente. Só que se você estiver lavando aquele chão e colocar sabão, você já perde o atrito com aquela superfície. Então, ela vai ficar escorregadia e aí você pode vir a cair. Então, só para você compreender... Só um instante. Só para você compreender essa questão do atrito com a superfície. Se você tem o atrito com aquela superfície, é uma força que atua e permite você ficar ali sobre. Mas se você perde esse atrito, aí ele vai ficar escorregadio. Existe, professor, o conceito de atrito. Lê para mim, rapidinho, vou deixar você falar já. Lê para mim o conceito de atrito. Conceito de atrito, Gustavo Cavati. Tá bom, tio. No quadrinho rosa, né? Isso aí. Ok. A força de atrito entre superfícies em contato ocorre quando há tendência ao deslizamento ou rolamento e é contrária à tendência de deslizamento.
Essa força é simbolizada por FAT e sua unidade no SI é o Newton. Perfeito, obrigado. Então, assim, se em uma superfície há essa tendência de deslizamento, a força de atrito é uma força contrária a ela, que causa uma resistência. Só ela não vai conseguir atuar se não houver, né, esse impedimento do deslizamento ali acontecer. Então, uma força de atrito ela atua contrariamente àquela capacidade de deslizar. E isso varia... E agora, eu posso falar? Isso varia de superfície para superfície. Fala, César. É porque é tipo assim, então, quando tá seco, pá, aí você pisa no chão, entendeu? Aí quando você joga sabão, aí você não pisa no chão diretamente, eu acho que é assim, sei lá. Quando você joga o sabão aí, no caso, ô César, você só tá mudando a questão da aderência daquele piso. Então você tá fazendo com que ele fique... deslizando, e isso faz com que aquela superfície ali perca, né, a aderência e a força de atrito não vai conseguir atuar, beleza? Isso pode ser mudado de acordo com as situações do dia a dia. Por exemplo, se a pessoa tem um veículo, o veículo dela tem algumas normas que precisam ser mantidas, a pessoa precisa fazer alguns check-ups sempre, né, para que ela ande em dia com segurança. Entre essas questões é analisar os pneus. O pneu do carro, ele tem todos aqueles formatos próprios e o material ainda é feito, né, de um material específico, que daqui a pouco a gente comenta sobre as aderências, que permite dar uma aderência. Só que à medida em que aquele pneu vai se desgastando, ele vai perdendo a aderência com as superfícies. Então a força de atrito não vai conseguir atuar da mesma maneira ali, correndo o risco dessa pessoa causar um acidente, provocar ou sofrer um acidente, ok? Por causa da falta de aderência. Um outro exemplo... Eu peguei, ô, né, tio, peguei essa parada aí que eu falei do sabão aí que você não encosta no chão, eu peguei por causa do carro, daquela tal daquela aquaplanagem, quando chove, que o carro passa na poça. Aham. Uhum. Aí acontece a aquaplanagem. A aquaplanagem é um evento que acontece, né, nas pistas. Eu vou deixar perguntar agora, Kelvin, né? Acontece nas pistas, que pode também provocar, justamente, César, perde também aquela aderência ali da superfície. Então, a água, não quer dizer que você não está encostando diretamente ali, mas ele perde aquela aderência, então se torna deslizante. Pode parar. Fala, Kelvin. Ô, tio, aqui, a poeira também tira aderência, porque, tipo... às vezes, quando, tipo, tô de chinelo, aí eu passo em algum lugar empoeirado. Aí eu escorrego, assim, sem querer. Sim, perfeito. Perfeito, Kelvin. A questão, não só da poeira ali, que são grãozinhos muito pequenos, mas como os grãos de areia mesmo. Isso pode ser até de bicicleta. Quem nunca tomou uma queda, talvez, de bicicleta, porque tava correndo muito, seja numa pista, né, num asfalto, ou aqui, né, num calçamento dentro da cidade, ou na zona rural mesmo, na roça que... Às vezes você vai curvar em umas certas regiões e tem grãozinhos de areia maior. Quando você está em alta velocidade, você perde a aderência ali por causa daqueles grãozinhos que vai provocar um certo acidente. Né? Então, bem colocado. Tio, porque, tio. Só quem ia falar, Maria? Mas conta que eu não tomo capote de bike. Bicicleta? Você estava falando de bicicleta? Ontem teve um menino que estava andando muito rápido aqui no condomínio, ele capotou com a BEC. Justamente, César. O microfone. Tem alguma coisa, acho que ele acabou, a bicicleta entortou um pouco, alguma coisa que tinha no chão, e aí ele acabou capotando com a bicicleta. Você tá vendo? Podem existir, Marina, outras situações, como um obstáculo que fez com que ele caísse, mas também pode ser alguma coisa que fez com que perdesse a aderência. E quando a pessoa empina de bicicleta, é o quê? É também aderência? Gabriel, tem a ver com a aderência também a questão de mover algo. Aí a gente pode entrar no conceito de força de atrito também, nessa questão de poder levantar aquela bicicleta ali, por exemplo. Que é o que a gente vai ver aqui agora, a aula vai terminar já. Na imagem que vocês vêem no livro aí, na página 16, a moça empurrando uma caixa, primeiramente, essa caixa está encostada no chão. Isso aí a gente chama de um atrito cinético, quando os pontos da caixa estão inteiramente ligados ali ao solo. E o solo vai fazer uma força contrária, né, a força de atrito, e a moça está empurrando para outro sentido, aplicando a força dela ali.
isso aí vai ter, ela vai ter mais dificuldade para empurrar devido à aderência ao solo, ao atrito. Já na outra situação, ela tem as rodinhas e ela colocou a caixa sobre, né? Aquele suporte com as rodinhas. Com isso, vai haver a força de atrito sobre as rodinhas, mas uma força que vai atuar menos, então ela tem mais facilidade de mover. Com isso, vocês virando a página 17, aí a gente consegue ver as superfícies. À medida em que as superfícies possuem rugosidades, por exemplo, isso vai interferir no atrito, ok? O Bruno... Então, quem ia falar? Duda? Duda. Hein, pode eu falar. Vou ter que sair agora, tá? Não, ok, vou finalizar agora, 11h10. Tá bom. Tranquilo. Dei o print. Olha, Duda, sua linda. Pessoal, então vocês conseguem visualizar nessa página, vai ficar como atividade agora para vocês. Prestem atenção, ó. Vocês vão ler esta página aí e vão pesquisar sobre situações do dia a dia que usam força de atrito. E vocês podem pesquisar e me enviar isso. Ok? Situações do dia a dia que usa a força de atrito. Fala, Rômulo. Tio, tio, repete de novo. Ó, tio, não falei nada, não. Ah, tá. Forças, pesquisar sobre forças de atrito que atuam aí no seu dia a dia. Exemplos. Tem pra pesquisar isso? Isso. A gente já usou até vários exemplos aqui, já citamos. Então, anota aí pelo menos uns 2 ou 3 exemplos de força de atrito no dia a dia. Manda a Iosana mandar para o nosso pai, que eu vou esquecer. Não, tá tranquilo. Se depois esquecer, eu posto lá no grupo também, ok? Tio. Fala. Aquele vídeo que você mandou fazer sobre as três leis de Newton. O vídeo sobre as três leis de Newton, eu já estou esperando ele lá me enviar no WhatsApp. Alguns já me enviaram. Enviar até que dia? Que história é essa? Que história é essa? Era até segunda-feira, hein? Até vou lembrar agora. Dúvida também, professor, se era até ontem. Isso, mas quem não fez, pode fazer hoje ou amanhã e me envia, ok? Ô, professor, professor, falei, é para fazer o quê? Ó, vou repetir agora quais são essas duas atividades. A que venceu o prazo até ontem, anotem aí que eu estendi até amanhã, no máximo. Fazer um videozinho curto que explique uma das três leis de Newton. Então, você vai ler as três leis de Newton, voltar nelas, vai fazer um videozinho mostrando uma situação. Não precisa explicar verbalmente se não quiser. Só mostrar ali no videozinho curto, ok? As três leis de Newton. E para hoje, a atividade de hoje é pesquisar sobre essa força de atrito. Digita lá na internet, pesquisa num livro, em qualquer lugar. Em qual são exemplos aí do dia a dia de força de atrito em objetos diferentes? Ok? E faz isso e me envia. Eu vou mandar escrito agora lá no grupo. Essa da força de atrito. Beleza? Professor, você disse mais que era mais ou menos tipo assim, o vídeo de duração de até 1 minuto. Não me engano. No máximo. É, tá. Se estender não tem problema não, tá bom, Maísa? Uhum. Uhum. Então tá jóia. Tio, professor, então, atividade de hoje até uma dúvidazinha rápida aqui. Aqui, tem como tipo, digamos assim, bloquear um antiaderente com outro antiaderente, por exemplo, a água faz a gente escorregar, né? Uhum. A areia também. Se jogar água na areia, vai ficar meio que, digamos assim, sólido e eu vou conseguir andar de boas em cima. Perfeito, Kelvin. Pode sim. Você pode anular, por exemplo, se um morro do pessoal lá na roça, o morro tá muito escorregadio na época de chuva, para eles conseguirem subir o morro, eles jogam brita, jogam cascalho. Então, ele está alterando aquela situação de antiaderência ali, ok? Um exemplo. Está ótimo, perfeito. Felipe, para a gente terminar? A atividade de hoje é até quando? Mesmo para me anotar aqui? Oh, pode me enviar até o final dessa semana, até sexta-feira. Ok? Beleza, obrigada. Que ela é complementar a nossa aula, videoaula, aula online aqui. Assistam a videoaula lá também, pessoal, que já está lá no site sobre força-peso. Tranquilo? E quem não enviou as atividades do livro 2 ainda, vocês viram que eu mandei o prazo final no planejamento dessa semana. Professor, já tinha, né? Eu te mandei, tio. É já um capítulo específico, professor? O 3 e 4. Tio, eu te mandei. Ah, tá. Os dois capítulos. Mandou, Danilo. Tá tudo certinho. É só me dar dinheiro. Quem mandou, eu já fiz certinho lá o feedback, já retornei, ok? César, daqui a pouco eu vou te responder lá, ok? Eu acho que eu tô no WhatsApp. Então tá bom, vou finalizar. Ele me deixa no WhatsApp toda hora.